Isso aqui é o projeto de funk que vai incluso no curso aí para download. Dá play aqui para vocês ouvirem. Tá gostosinho, ai, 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 tá gostosinho. Ai, tá gostosinho, ai, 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 tá gostosinho. Ai, tá gostosinho, ai, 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 tá gostosinho. Ai, tá gostosinho, ai, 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 tá gostosinho. Ela senta por cima gostoso, na sequência do set de trepa. Ela senta por cima gostoso, na sequência do set de trepa. Sente trepa, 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 na sequência do set de trepa. Sente trepa, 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 sente trepa.